Bonecas de pano, pastor. Posso ou não posso ter dentro da minha casa? Gente, as bonecas de pano, elas são geralmente bonecas artesanais. As pessoas, elas têm a sua origem, né? São os artesãos, são bonecas que as pessoas fazem. E quando você vai ganhar uma boneca dessa ou comprar uma boneca dessa, você geralmente conhece o artista, você conhece a pessoa que fez, tá bom? É diferente de você ir numa loja lá e comprar uma boneca que alguém fez, porque quando o artista, o artesão, quando ele faz essa boneca, ele coloca o talento dele e a alma dele naquela boneca. Eu sei que você sabe disso, né? E a gente tem vários e vários relatos e experiências que assim aconteceram. Então, se você conhecia a origem, sabe, quem fez foi a sua mãe, deu para o seu filho. Poxa, a sua mãe fez uma boneca lá que... Com tanto carinho ela deu pro teu filho, sem problema, gente. Ah, quem deu foi a minha tia, que mora não sei aonde, e ela trabalha com magia, com espiritismo. Poxa, aí você tem que já ter um pouquinho de cuidado, porque a pessoa, quando ela faz ali, ela coloca o talento em primeiro lugar, e depois ali, o que ele chama de alma, né? Que ele põe ali que ele chama de, me fugiu agora a palavra, mas daqui a um pouquinho eu me lembro, eles colocam ali, além do talento todo, ali a sua essência naquela boneca. Então, por isso, quando você levar para dentro da sua casa e brincar, e ela aí servir de brinquedo para tua filha, para tua filhinha, então é bastante perigoso aí. Então, se você conhece a origem, amém. Se você não conhece a origem, eu aconselho você não levar. Eu aconselho você vigiar, tá bom? Porque não é só as bonecas de pano, tem bonecas também que faz menção a demônios, tá? Tem brinquedo, gente, que faz menção a demônio. Como é que você vai comprar um palhaço, por exemplo, e dar de presente para o seu filho? Um palhaço. Volta aí para atrás, faz uma pesquisa aí para você ver o que significa um palhaço. Entendeu? Então são esses cuidados que nós devemos ter com nossas crianças. Porque a gana dos demônios, gente, é manipular nossas crianças, fazer com que eles não obedeçam os pais, não ouvem, não aprendam, não ouvir os mais velhos, nossas lideranças, pastores, professores, para poder ser um delinquente ser criado aí. E não vai demorar, o diabo vai pegar com o cavalo para fazer a vontade de Satanás. Então, o sangue de Jesus tem poder, o teu filho foi Deus que te deu, é um presente de Deus. Então vamos cuidar com mais cuidado, com mais carinho, vamos cuidar com mais atenção os brinquedos, tá? O que ele vê nos celulares, o que eles estão vendo nos computadores, o tipo de jogos que ele está vendo. Então são cuidados que, na minha cabeça, os pais têm que ter o extremo. Não é simplesmente você dar o celular na mão da criança e instalar lá o joguinho e deixar o pau quebrar lá, só porque ele fica quietinho lá, tá? Então não deixe esse tipo de coisa se tornar babá da sua criança. Eu vejo mães que, para a criança calar a boca, dá o celular e deixa ela lá à vontade. Você tem que saber que é um prato cheio para os demônios tomar a mente dessa criança. E quando você for querer de volta essa criança, ela não vai ser mais sua. Ela já vai ter já vontade própria, já vai estar ouvindo os amiguinhos, já vai estar ouvindo vozes, já vai cair no mundo. E aí? Então não perca, em nome de Jesus, tá bom? A sua criança não perca para o diabo. O sangue de Jesus tem poder, tá? A lei nos ampara, então fique bem pertinho da sua criança. Interfira, o que que você está vendo, o que que você está curtindo, que tipo de desenho, que tipo de brinquedo, sabe? Invista tempo nisso, porque é muito especial a tua criança. E Jesus continue te abençoando. E deixa eu te perguntar, se você gostar dos meus conteúdos, tá? E ainda não é inscrito no meu canal, por favor, se inscreva no meu canal, tá bom? Se inscreva, ative, né, o sininho lá das notificações, compartilhe também esse material, para que possa chegar a mais pessoas também sendo abençoadas com esse conteúdo. Que Deus te abençoe e até a próxima.